Média 586 metros, frequência de 580 kHz. Onda tropical 61 metros, frequência de 4.905 kHz. 23 horas, 0 minuto, 0 segundo. Você sabia que a mosca é um inseto dos mais ligeiros em voar? E que se ela pudesse voar em linha reta, levaria 28 dias para atravessar o mundo todo. Depois do sol, quem ilumina o seu lar é a Galeria Silvestre, a Galeria da Luz. Relógio. 23 horas, 1 minuto, 0 segundo. Você sabia? 1.300 anos antes de Cristo, as mulheres já usavam cosméticos para manter a beleza do rosto. O falcão peregrino recebe este nome porque viaja muito. Um exemplo, chega ao Brasil voando desde a América do Norte. Você sabia? Um homem consome em alimentos por dia o equivalente a 2,5% do seu peso. O colibri, no mesmo período, consome 200%. Relógio. 23 horas, 2 minutos, 0 segundo. Quantas caixas chegaram? 400 caixas. 12 mil dúzias de ovos. Raimundo! Vou ver o que Pereira quer. Fala, Raimundo! Olha aí, aquele papagaio das tintas venceu hoje. O gerente telefonou. Você vai fazer o seguinte, você transfere uma grana da minha conta para a conta da firma, tá? E manda pagar isso. Manda a Glória fazer isso. Uhum. Agora, escuta, e que merda é essa? Ai, que sujeira. É, foi a nova datilógrafa, Macabea. Maca o quê? Bea, Macabea. Macabea? O que é que você quer? Foi a única que aceitou, menos que o salário mínimo. Depois o Raimundo fala com você. Sim, senhor. Fecha a porta aí, por favor. Vai. E além do mais, como ela é feia, hein, rapaz? Feíssima. Parece um maracujá de gaveta. Onde é que você arrumou isso, hein, rapaz? Ela é meio desajeitada, assim. Mas talvez se fosse tão brilhante, não aceitaria o salário que pagamos. Ninguém quer que seja brilhante. O mínimo que se pede é que tenha um pouco de ser, de limpeza no serviço. Olha aí. Isso aqui é sujeira mesmo, olha, ó, ó, ó. Olha aí, ó, ó.
Macabé. Desse jeito não dá. Olha aqui. Tudo sujo. Cheio de furo. Gordura para todo lado. Desse jeito nós vamos ter que despedir você. Seu Raimundo. O senhor me desculpe, aborrecimento. A despedida pode não ser para já. Pode até demorar um pouco. Mas, por favor, pelo menos lave as mãos. Sim, senhor. Boa tarde, dona Joana. Boa tarde. Vai entrando. A senhora me desculpe. Não tem do que desculpar. Vamos lá para o meu quarto. Está promissória do aluguel. Porque é assim que eu trabalho, viu? Assina aqui, ó. Nossa, você vai assinando assim, sem ao menos ver... Não faz isso não, menina. Bom, comigo não tem perigo. Eu sou honesta, não é? Mas tem tanta gente que não presta por aí. A senhora me desculpe. Não tenho do que desculpar. Aqui é a chave da porta da frente. Vê se me empresta pra ninguém. Não tira a cópia. Não perde. Põe no chaveirinho. Já conhece as meninas do quarto? Não, senhora. Ah, é, são boas meninas. Trabalhem por aí, por fora aí. Um bar? Não sei. Ah, vai. Vai com Deus. Cebola tá acabando. Ligou? Ainda não. Toma essa caixa. Pode botar as coisas aí dentro. Mas você não tem quase nada? É, mas trabalhando vai dar pra comprar alguma coisa. Tô doida pra ver o que vai acontecer. Já pensou a cara do pai quando chegar lá e encontrar a filha dele com o mecânico? Vai mais é matar ele. E a sua tia? Morreu. Morreu no hospital. Gente rica não mata das dores. O Jacinto me contou. Ah, não sei por quê. E você?
Ficou sozinha? Fiquei. Eu não tenho nem pai nem mãe. Ligou, gente. Vai começar. Tanto do palco expressa sentimento e está ligada à época da mineração. Os portugueses, para burlar o físico, enchiam de ouro imagens poucas. As dores. As dores. Tá na hora. Quem vai primeiro, hein? Vai você. Assim você guarda lugar pra mim. 6:20. A gemada é uma preparação de ótimo valor nutritivo, contendo dois importantes alimentos, leite e gema de ovo. É indicado para pessoas que necessitam de um reforço alimentar, como os convalescentes e os velhos. A Via Láctea... Que isso, Macabé? Você tá se trocando aí dentro? Eu tô acostumada a me trocar aqui de baixo. Minha tia me ensinou. Afe Maria. O que você acha dessa Macabé, hein? Eu acho ela meio esquisita. Deus que me perdoe, mas ela tem uma cara de sonsa. O cheiro dela é que é meio... Gestante, visite o varejo da fábrica de roupa para gestantes. Rua 24 de maio, 331, Riachuelo. Tubo de imagem para TV a cores. Eletrônica Soares de Nova Iguaçu. Otávio Tatino, 207. Seis horas, 21 minutos, 0 segundos. Os árabes chamam o camelo de navio do deserto. Este animal gosta muito de música. Os habitantes da Ásia sempre levam em sua bagagem um instrumento musical. Ao som de música árabe, anda léguas e léguas sem demonstrar cansaço. Você acha que eu tô mentindo? Deu positivo mesmo. Posso até provar. Pois não?
Isso. Pois não. Pelo menos assim não furo o papel. Copia isso aqui pra mim, tá? Sim, senhor. Se você não me der o dinheiro, você já pensou o que pode acontecer com a tua mulher? Você não sabe do que eu sou capaz? São 80 mil cruzeiros. Se você me der a grana, eu resolvo nesse final de semana. É. Então tá bom. No bar da esquina, na hora do almoço. Tá, ó. Mas levem dinheiro. Eles não aceitam cheque. É. Oi. Você já fez isso alguma vez? Aborto? Aborto? É, tirar filho. Quer dizer que você é virgem mesmo? Sou sim. Quantos anos você tem? 19, completei o mês passado. Sabe com quantos anos eu perdi a virgindade? 15 anos. Sabe quantos abortos eu já fiz? 5 abortos. E você não teve medo? Eu não. Muita gente diz que é pecado, mas eu não acredito nisso. É que nem tirar dente, só que custa mais caro. Eu sempre fiz com médico, não vou em qualquer lugar, não. Esse seu Luizinho é bem bonitinho, né? Quer dizer que você é virgem mesmo, é, Macabé? Também com essa cara? Você é muito desbotada, Macabéia. Precisa comer comida pra criar peitinho, bundinha. Veja eu, fui criada na carne. Meu pai é açougueiro. Eu adoro carne. Você para de comer cachorro quente com Coca-Cola. Ah, eu como porque é barato. Mas o que eu gosto mesmo é de goiabada com queijo. Hoje é domingo, pé de cachimbo, cachimbo é de ouro, bate no touro, touro é valente. Domingo é bom a gente acordar mais cedo pra ficar mais tempo à toa. Ai! Aperta que o Jacinto gosta dela com cabelo bem liso. Cabelo liso é de índio. Cabelo ruim é de preto. E preto é filho do diabo. Credo, que bobagem. Quem falou isso? Acho que cabelo liso é bem melhor. Você não viu a Carmélia? Ela bota creme, ela bota tudo. Ela gasta uma grana pra alisar aquele cabelo. Você sabia que o namorado dela fez mal pra ela e eles vão se casar? É? É, e ela falou que nunca mais vai trabalhar. Ele não quer. Imagina que ele falou assim. Imagina que eu vou deixar a minha mulher se embonecar toda pra ficar de trás de um balcão. É? Aí eu virei e falei. O banheiro desocupou, quem vai tomar banho? Ô, Macabé, você não vai tomar banho, mulher? Eu não, acima o esmalte. Ô, Dasdô, então vai você que o banheiro tá vazio. Tá, então eu vou. E o meu cabelo? Ah, depois eu termino. E você, vai sair com quem? Com ninguém. Você não quer passear com a gente no zoológico? Eu gosto mesmo é de passear no metrô nos dias de domingo. No metrô? Eu, hein? Quem gosta de buraco é tatu. Eu acho tão bonito o metrô.
Moça, a linha amarela. Não pode. A linha amarela. É perigoso. O senhor me desculpe. Eu não sabia, não. O senhor me desculpe. Tá ficando bonita a tua parede, hein, Macabeia? Você sabia? Estamos presentes em todos os minutos de sua vida. Leia dinheiro, um assunto altamente espiritual em todas as boas livrarias. O das dor, por que você vira toda hora pra capa do livro, hein? Acho chato o livro sem figura. E esse não tem. Então olha pra capa, pra me lembrar. Nada, meu. Seu time não vai chegar nem até a final. Se vai ser campeão, não sei, bicho. Só sei que domingo vamos dar um puta show de bola. Ah, deixa de ser palhaço. Teu time já acabou. Desde que vocês foram até Brasília pra jogar em homenagem ao aniversário de presidente... Não tem nada a ver, cara. Não mistura política com futebol. Futebol é assunto sério. Sério, mas pra quem tem time sério, tá? Você é bobo mesmo, hein? Vai encher o saco das tuas negras. Vai, vai. Eu queria pedir pra ir pra casa hoje. Minha mãe tá doente. Você ainda volta hoje? Eu acho que não. Eu tenho que levar ela no MPS. Tá bom, Glória. Pode ir. Ô, seu Raimundo, muito obrigada. O senhor é um pai pra mim, viu? Tua mãe tá doente?
É mentira, sua boba. É desculpa. Vou me encontrar com aquele rapaz. Aquele da voz gostosa. Hoje eu vou conhecer ele. Alô? Oi? Claro, né? Quem podia ser? Daqui a meia hora? Aonde? Tá bom. Como? Olha, eu vou estar com uma flor vermelha no decote. Tá? Pra você também. Tá, tchau. Pelo menos a tua flor vai ser útil pra alguma coisa. Ai, meu Deus do céu, ele tem uma voz tão gostosa. Parece até Calbi Peixoto. Depois eu te conto tudo, tá? Tchau, queridinha. Seu Raimundo? Sim? O senhor me dá licença? É que eu queria... O dentista falou... Amanhã eu tenho que arrancar um dente. E eu queria saber se posso. Quer dizer... Será que eu podia não vir trabalhar amanhã? O senhor sabe. Pode ser perigoso. Ainda bem que não é hoje, não é? Porque a Glória acabou de sair para levar a mãe ao médico. Amanhã acho que pode. Tá bom, Macabé. Tudo bem. Muito obrigada, seu Raimundo. Muito obrigada. Que isso, mulher? Endoidou? Você não vai trabalhar hoje? Não, hoje eu tô de folga. Tchau. Não vai trabalhar hoje? Não! Não, senhora! Hoje eu tô de folga! Sou datilógrafa, sou virgem e gosto de Coca-Cola.
Sou. Ei, mocinha, passando bem na frente da minha câmera. Parece que é cega. É cega. É cega. Atenção. Pronto, olha ali no espelho. A senhora me permite? A moça não quis bater um retrato, não? É caro demais. Olha aí como ficou lindo. Posso convidar a senhorita para dar um passeio? Pode, pode sim. Qual é mesmo sua graça? Seu nome? Macabea. Como? Macabea. Me desculpe, mas Macabea parece dois de pele. É, eu também acho esquisito. Mas minha falecida mãe botou ele por promessa. Se eu vingasse. Aí eu vinguei, né? Mas assim mesmo ela morreu. Meu pai também. Minha tia foi quem me criou. Eu também sou lá do norte. E eu sei que lá, promessa é dívida de honra. Eu sou como você, não tenho pai, não tenho mãe. E essa flor que foi que lhe deu? É lá do jardim. Me permite? Eu gosto tanto de tag e parafuso. E o senhor?
Não, não pode experimentar. Experimenta na mão. Tá bom, eu fico com esse mesmo. O que aconteceu, mulher? Nada. Nada, é? Ontem você falta. Hoje me chega com a boca pintada. O que aconteceu? Me conta. Ontem eu conheci um moço. Ele é lá da Paraíba. Ele é... metalúrgico, é. Operário? Operário também é metalúrgico. Ô, Glória! Já vou, seu Raimundo! Como é o nome dele? Não sei. Não falou? Você não perguntou o nome dele? Mas você é tonta, hein? Você é tonta. Glória! Já vou, seu Raimundo! Eu ainda não sei o nome do senhor. Olímpico de Jesus. Moreira Chaves. O que é que quer dizer olímpico, hein? E não tem o que dizer? Quer dizer, eu sei, mas não quero dizer. Não faz mal, não faz mal. A gente não precisa entender o nome. Olha, Macabeia. Olhar o quê? Não, não é olhe de ver alguma coisa. É olhe. É olhe como quando a gente quer que alguém escute. Tá escutando? Tô. Tudinho. Tudinho. Tudinho o quê, se eu ainda não falei? Pois é. Olha, eu vou lhe pagar um cafezinho no botequim. Pode ser com leite? Hã? Pode ser com leite? Pode. Se for o mesmo preço, se for mais caro, você paga o resto. Vamos.
Dois cafés. Um com leite. É o mesmo preço? É o mesmo preço. Credo. Isso vai dar dor de barriga, vai criar lombriga. Efemérides. Você sabe dizer o que é efemérides? Posso atender? Atende. Alô? Pereira Ramalho. Bom dia. É pra você. Alô? Hã? Por quê? Se você não pode vir hoje, então não precisa voltar nunca mais. Esses homens só querem se aproveitar. Depois que a gente dá, eles tomam um Doril. Com esse, então, foi pior. Bastou dar uma bimbadinha e pronto. Da próxima vez, eu vou fingir que eu sou virgem. Virgínia. E o teu homem, como é que vai? Ele disse que se eu for despedida, ele vai arranjar um serviço pra mim, lá na fábrica dele, de datilógrafo. Você já deu pra ele? Deu o quê? Ele já te fez mal? Eu, hein? Cruz credo. Então não dá mesmo. E segura teu namorado. Se até uns 20, 20 e poucos anos sendo casado, depois fica muito difícil arranjar marido, sabia? É. Pra mim agora só rezando pra santo, ou fazendo macumba, ou promessa. Muita promessa. Um dia, vou ser muito rico mesmo. Tá indo esse dedo de ouro? Tá indo, tá indo? É só o começo. Um dia eu tenho a boca inteirinha assim, cheia de ouro. Vou mandar arrancar todos os dentes, assim um por um. Treque, treque, treque. Mudar tudo. Botar tudo de ouro. Já imaginou? Um sorriso todo amarelo, assim, todo dourado. Porque eu sou uma pessoa inteligente, viu? Eu ainda vou ser deputado. Deputado? Deputado. Deputado trabalha de quê? Deputado trabalha de deputado. Só pode ser. Ora, mas... Olha, Macabé, deputado tem tudo. Tem carro. Tem banda de música. Tem chofé. Deputado tem dinheiro até pra dar pros outros. É. Deputado é doutor. E é? Mas eu não tô dizendo. Se eu tô dizendo é porque é. Você não acredita? Acredito, acredito sim. Eu não quero te ofender. Mulher de deputado é deputada também? Quando for eleito, o deputado olímpico de Jesus Moreira Chaves vai acabar com todos os problemas dessa terra. De João Pessoa até Cajazeiras. De Cajazeiras até Brasília. Tudo vai mudar com o doutor olímpico deputado. Deputado geral do Brasil. Você, Cassiana. Minha irmã que mora no meu coração. Você vai ter sua casa com água encanada. Porque o nosso problema não é água. O nosso problema não é chuva.
nosso problema não é nuvem! Não falta nuvem no Nordeste, meus amigos! Falta é ume! Muito bem! Você sabia que a mosca é um inseto dos mais ligeiros em voar? E que se ela pudesse voar em linha reta, levaria 28 dias para atravessar o mundo todo? Lewis Carroll, o famoso escritor inglês que escreveu Alice no País das Maravilhas, era também padre matemático, tendo inventado a álgebra. A rã fêmea coaxa muito baixo. Quem faz barulho mesmo é o macho. Onda média 586 metros, frequência de 580 kHz. Lá na rádio relógio, eles disseram que um homem escreveu um livro chamado Alice no País das Maravilhas e que era também padre. Falaram também em algebra. O que quer dizer algebra, hein? Saber disso é correr de fresco. Vamos que vira mulher. Bicho. Desculpa dizer a palavra fresco, porque isso é palavrão para a moça direita. Eu gosto tanto de ouvir o barulho do tempo. Assim, ó. Tic, tic, tic. Eu não preciso ir à certa, porque eu tenho um relógio. Nessa rádio, eles falam também essas coisas de cultura. Muita palavra difícil. O que quer dizer cultura, hein? Cultura... Cultura... Cultura é cultura. O que é que quer dizer usuário? Você vem me encostando na parede, me apertando, me arrochando. Pois é. Pois é o quê? Eu só disse pois é. É. Mas pois é o quê? É melhor a gente mudar de conversa. Porque você não me entende. Entender o quê? Ai, meu Deus. Macabé, vamos mudar de assunto? Falar então de quê? Por que você não fala de você? Eu? Por que esse espanto? Gente fala de gente. Ah, mas eu não acho que sou muita gente. Se você não é gente, o que é que você é, então? É que eu ainda não estou acostumada. O quê? Não se acostumou com o quê? É que eu não sei explicar. Será que eu sou eu? Olha, eu vou embora. Eu vou-me embora porque você não tem jeito. E o que é que eu faço pra ter jeito?
para entender. Veja eu. Já sou eu mesmo. Você não reparou até agora que tudo que você fala não tem resposta? Você não pensa no futuro? Você não tem vontade de nada? Sabe o que eu queria ser? Eu queria ser artista de cinema. Você não se enxerga, não, é? Você não tem corpo, não tem cara, não tem nada pra ser artista de cinema, menina. Tá com febre? Eu queria te pedir uma coisa. Lá na firma, o telefone só toca pra Glória. Quem é Glória? É a minha coleguinha lá da firma. Eu queria que você telefonasse pra mim. Só uma vez. Toma. Toma essa ficha. Telefonar pra quê? Pra ouvir tuas besteiras? Só pra gente conversar um pouquinho. Tchau. Você faz um sucesso louco com os homens, hein, menina? Na sua idade, eu era igualzinho a você. Sempre tive muita categoria. Na zona, fui muito cotada. Sempre, sempre. Desde os meus 15 anos. A minha história está te aborrecendo? Não, senhora. Como é mesmo teu nome? Glória. Você não está aqui por causa da saúde do teu pai. Nem por trabalho. Você está aqui para saber de casamento, é ou não é, filhinha? É, sim, senhora. Está tudo muito complicado na sua vida. Meu Deus, olha aqui. Até para mim está difícil de entender. Nós temos que fazer uma boa reza. Preste atenção. Durante 7 dias, você vai acender esta vela em cima deste papel durante uns 3 minutos só por dia. Você se concentra e reza. Depois de 7 dias, você me traz o papel com o que sobrou da vela e aí os santos falarão.
Viu, Macabé? A cara é mais importante do que o corpo. Sabe por quê? Porque a cara mostra o que a pessoa está sentindo lá dentro. Por exemplo, você tem uma cara de quem comeu e não gostou. Eu não aguento cara triste. Vê se muda de expressão pelo menos uma vez na vida. Sabe, ontem eu escutei uma música tão linda que eu até chorei. Era samba? Não sei. Acho que se chamava Uma Furtiva Lágrima. Lágrima. Era cantada por um homem que já morreu. Era assim, ó. Eu acho que até sei cantar essa música. Na, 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 ni, na, na. Na, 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 ni, na, na. Chega, levante. Venha. Não, facadinha de nada. Precisa não. Venha, levante. Ah! Vou te mostrar que é um olímpico, Macabeia! Senta aqui. É, queridinha. Os homens só querem mesmo é se aproveitar de você. Porque é preciso saber usar os homens. Se aproveitar deles. E também se desfazer deles na hora certa, porque é boba. Mulher é boba. Se apaixona. Isso não dá certo. Você vai ter que fazer um trabalhinho. Alguma coisa pra se purgar. Eu faço? Faço qualquer coisa. Quantos abortos você já fez? Isso também tá aí? Tá aqui. Você precisa se livrar do sangue desses anjinhos. O seu caminho tem que ser limpo. Você precisa me dar 20 mil cruzeiros para as crianças do meu asilo. Porque eu tenho um asilo. Depois você vai ter que escrever um nome para cada criancinha que você tirou. Pegar esse papel e à meia-noite você vai jogar esse papel no mar, rezando 3 Pai Nosso e 3 Ave Maria. Juro. Juro que eu faço tudo isso. E ainda tem mais. Como penitência, você vai ter que tirar o homem de uma colega sua. Isso dá trabalho. O homem de uma colega? É, de uma colega. Você não tem uma coleguinha? Conquista esse cara e você vai ter o homem da sua vida. Mas ela não vai sofrer com isso? Manda ela pra mim. Eu resolvo qualquer destino. Essas cartas aqui têm que ser rebatidas todas. E ainda hoje. Você fica até acabar. Hoje? Hoje. Sim, senhor.
Vambora? Já são quase 6 horas. Eu tenho um serviço pra fazer. Seu Raimundo me pediu. Agora? É. Então, queridinha, tchau. Me faz um favor? Sabe a Olimpo, meu namorado? Ele tá me esperando lá no jardim, perto daquela estátua. Tu passa lá e diz a ele que hoje eu não posso. Vou sair mais tarde. Ele é assim, ó. Posso levar a foto? Pode. Ó, tu diz a ele que amanhã a gente se encontra no mesmo lugar. Então, tchau, queridinha. Oi, Glória. Aqui é o Olímpico. Hã? Não. Tudo bem. Então você me espera. Tá. Tchau. Tchau. Me dá uma aspirina? O que te dói? Eu não sei, eu sei que dói. Melhor água com açúcar do que aspirina. Não, eu quero aspirina mesmo. Ai, Maca, você mastiga, engole? Thank you.
na rádio relógio, falaram um negócio de jacaré que se chama mimetismo. O que é que quer dizer mimetismo, hein? Isso não é coisa para moça donzela saber, não. A zona tá cheia de rapariga que perguntaram demais. Onde é a zona, hein? É um lugar ruim, onde só vai homem. Você não vai entender. Mas eu vou te dizer uma coisa. Você me custou muito pouco. Mas eu não vou gastar mais nada com você. Você sabia que uma mosca voa tão ligeiro que se ela voasse em linha reta, ela levava 28 dias para passar pelo mundo todo? Isso é mentira. Tô falando a verdade. Eu quero cair morto se não estiver falando a verdade. Eu quero que meu pai e minha mãe morram agorinha. Mas você não falou que não tem pai nem mãe? Eu me esqueci. Então vai cair mesmo morta. Escuta. Você está fingindo que é idiota ou é idiota mesmo? Eu acho que isso é alguma coisa. Mas pelo menos sabe que se chama Macabeia. Mas eu não sei o que é que tem dentro do meu nome. Pois eu sei o que é que tem dentro do meu nome. Eu vou ser famoso. Meu nome vai sair no rádio, na TV. Olímpico. Eu sou um dos últimos guerreiros da grande nação Tabajara. Esse povo não existe mais. Você não. Você não presta nem para dar cria. Minha rua tem um galo que canta? Por que você mente tanto? Na rádio relógio, eles... Olha, Macabé. Eu quero lhe dizer uma coisa. Eu quero lhe dizer que nosso namoro acabou. Encontrei outra moça. Estou apaixonado. Macabé, você é um cabelo na minha sopa. Não dá vontade de comer. Me desculpe se eu lhe ofendi, mas eu estou sendo sincero. Vai embora, vai. Thank you.
O que aconteceu? Parece mulher de soldado. Eu não sou mulher de soldado. Me desculpa, mas ser feia dói? Eu acho que dói um pouquinho. Mas tu, que é feia, sente dor? Eu não sou feia. É galega de farmácia. O que é galega de farmácia? Mulher que pinta o cabelo. Besta. Me dá uma aspirina? É muita aspirina. É, pra eu não me doer. E onde é que você se dói? Eu não sei. Eu me dou o tempo todo. Por que você não vem na minha casa no domingo? Vai ter festa. Aniversário da minha mãe. Vai ter bolo, carne, caipirinha, vinho. Vai ser legal. Parabéns pra você nesta data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Oi, pessoal. Esse aqui é o meu novo sócio, Oswaldo. Está um pouco atrasado. É. Aquela é a patroa. Fique sentada, dona Maria. Faça favor. Geni, o marido dela. Mas senta. Dá licença. Ah, essa é a Glória. Essa é que eu lhe falei. Aproveita que é a única solteira. Ai, o sócio sem comentar. Usa um pedaço grande pra ele, né? Isso que dá quem nunca comeu melado. Ei, tia Maca, tá precisando de um médico, menina. Aquele que eu te falei é bom mesmo. A das dores ficou boa logo, não foi? Aham. Uhum. Toma. Melhorou. Ei, atrás o Finico. Você já viu que ela não dá mesmo, né? Olha só isso aqui. Vê se é possível. Tudo sujo. Ainda por cima errado, quer ver? Aqui, ó. Olha aqui, ó. Corda. Corda com Q. Q. Olha aí, Brasil, ó. Com Z e B minúsculo. B minúsculo. Brasil, ó. Não dá. Ela ainda está nos 90 dias de experiência. Ah, então manda embora logo, rapaz. Manda embora. Essa. Ô, cabeça chata. Baiana, tu não tem cara, não? Eu sim. Não sou cabeça chata nem baiana. Baiana é macumbeiro. Eu sou nortista. E qual é a diferença? Me diz uma coisa. Você é feliz? Feliz serve pra quê? Você não pensa no futuro, não? Futuro? Por que você não vai na cartomante? É, você paga uma consulta e ela resolve a tua vida. É muito caro? Eu te empresto dinheiro. Pra mim foi ótimo. Ela fez umas rezas. Eu acho até que vai dar certo. Sabe aquele sócio do meu pai? Aquele lá do almoço?
Nós até já saímos juntos. Seu Raimundo? O meu dente tá doendo muito. Posso ir no dentista? Volto logo. Pode. Pode sim. Muito obrigada, seu Raimundo. Muito obrigada. O senhor é um pai pra mim. Macabéa. Não é nada, não. Quando você voltar, vem falar comigo. E a sua coleguinha? Foi na cartomante. E você não quis ir junto? Eu já sei meu futuro. Dá licencinha. Eu sabia que você vinha. Como é o teu nome? Macabéa. Que nome lindo. A senhora acha? Não tenha medo de mim, minha coisinha. Minha coisinha linda. Quem está comigo está com Jesus. Eu sou fã de Jesus. Louquinha por ele. Ele sempre me deu muita categoria. Você está interessada na minha história? Tô, sim, senhora. Muito. E faz muito bem, porque eu não minto. Seja fã de Jesus, porque ele salva. Mas salva mesmo. A polícia não quer que eu ponha a carta. Diz que eu exploro os outros. Mas é como eu te disse, nem a polícia consegue desbancar Jesus. Ele deu um jeitinho para eu ter um dinheirinho e comprar essa joinha de granfina. Ela não é joinha de granfina? É... Essa senhora. Ah, quer dizer que você também acha. Minha lindinha. Lindinha. Corta em dois, corta em dois. Meu Jesus. Jesus, você tá assustada? Que isso, filhinha? Que isso, hein? Hein? Calma. Calma, calma, calma. Você é muito delicadinha para enfrentar a brutalidade de um homem. Hum? Entre mulheres, o carinho é mais fino, mais delicado. Você tem chance de ter uma mulher? Não, não, senhora. Mas também você não se enfeita, menina. Quem não se enfeita, por si só se enjeita.
Eu sempre me enfeitei. Sempre, sempre. Quando eu vivia na zona, eu só andava de calcinha e sutiã de renda preta. Mais tarde, quando fiquei mais velha e virei cafetina, foi aí que eu relaxei um pouco. Você sabe o que quer dizer cafetina? Eu uso essa palavra, cafetina, porque eu não tenho medo das palavras. Você tem medo das palavras? Tenho sim, senhora. Minha queridinha, eu vou tomar cuidado para não dizer nenhum palavrão. Você já sentiu cheiro de homem? Não, senhora. Mas cheiro de homem é bom. Faz bem para a saúde. Macabeazinha, que horror, Macabeazinha. Que vida horrível a tua, minha florzinha. Você não conheceu seus pais. Você foi criada por parentes. Uma parenta muito madrasta má, muito má. Quanto ao presente... Você vai perder o emprego e já perdeu o namorado. Pobrezinha, Macabeia. Coitadinha. Ai, coitadinha. Macabeia. Macabeia, preste atenção. Macabeia, eu vejo grandes notícias, Macabeia. Minha florzinha. É uma coisa muito séria. Muito, muito alegre. Sua vida vai mudar completamente a partir do momento que você sair da minha casa. Você vai ser uma outra pessoa. Teu namorado vai te procurar e te propor casamento. Ele está arrependido. E teu chefe vai te chamar também, vai dizer que pensou muito, que não vai mais te mandar embora. E tem mais, Macabeia. Grandes dinheiros vão te chegar pela porta da rua por um estrangeiro. É um estrangeiro que vem te trazer esse dinheiro. Você conhece algum estrangeiro? Não, senhora. Mas vai conhecer. É um estrangeiro louro, de olho azul. Não, verde. Ah, se você não estivesse tão apaixonada pelo seu namorado, Macabeazinha, esse gringo ia namorar você? E tem mais. E tem muito mais. Ai, eu ouço as vozes do meu guia. Esse gringo vai casar com você. Ele é rico, rico. Todo gringo é rico. E se eu não me engano, e eu nunca me engano, esse homem vai te dar amor, Macabeia. Vai te dar muito, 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 muito amor. Eu vejo uma luz. É um brilho. Não. Não. É uma estrela brilhante. É uma estrela.
Thank you.